Olá, raios de sol! Olha eu aqui de novo, irradiando a minha luz para aquela senhora a tua. Sejam muito bem-vindos, escorpianos. Vamos lá para mais uma leitura intuitiva. É uma mensagem geral, não vai ressoar com todo mundo. Pegue somente o que for para você, tá certo? Aqui embaixo é muito importante a sua interação, curtindo, comentando e compartilhando. Na descrição do vídeo você também encontra o nosso Instagram, @irradiar_SE. Acompanhe a gente também por lá. Na descrição ainda você também encontra o nosso e-mail de contato e o nome dos oráculos que eu vou utilizar aqui na leitura. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Se inscreve, ativa o sininho de notificações e vem fazer parte da nossa família. Muito importante que você assista até o final para que você compreenda e receba todos os conselhos e direcionamentos, tá certo? Então vamos lá para a sua leitura. Vou começar com o baralho cigano e vamos ver qual é a mensagem que temos hoje aqui para vocês, escorpianos. Vamos lá. Temos novidades em relação ao estudo e ao trabalho, novos cursos, novos aprendizados, expandindo os conhecimentos. Aqui a primeira coisa que eu sinto, escorpianos, que vocês estão se dedicando ou que é hora de você se dedicar a expandir o seu conhecimento em relação a um novo projeto, a um novo estudo, a uma nova área, a coisas específicas. Você se dedicar a buscar conhecer coisas novas. Você se dedicar a buscar, de repente, a fazer de uma nova forma antigas coisas também. Expandir os seus horizontes. Há infinitas formas de se fazer uma mesma coisa. Escolha sempre a mais agradável para você. Nem tudo precisa ser algo chato, monótono. Você pode fazer aquilo com alegria, com leveza, com bem-estar, com amor, com intensidade e ter um resultado muito melhor, sabe? Tudo depende do que eles estão dizendo. Tudo depende da sua energia, da sua determinação e da sua vontade em transformar as coisas em prazerosas, em divertidas, em saudáveis, tá? Então, aqui dois grupos. Um grupo que precisa aprender é uma nova forma de fazer antigas coisas que se tornaram monótonas, que se tornaram chatas, que se tornaram um peso para você, e um outro grupo que precisa expandir os conhecimentos, se doando a novos cursos, novas áreas, né? Tá? Pode ser aqui alguém fazendo uma nova faculdade, ou iniciando em um novo emprego, onde vai ser necessário que você aprenda alguma coisa, tá? Enfim, vamos ver o que mais. Ó, a cigana. As soluções, realmente aqui alguém vai iniciar um novo emprego. E a chuva. O aliado novamente. Novamente, porque eu lembro que na última leitura de vocês saiu. Os desgastes e os obstáculos. E no fundo nós temos o equilíbrio e a matéria, tá? É realmente aqui alguns vão conseguir um novo emprego, tá? Alguns aqui estão desempregados, mas é necessário que nesse novo emprego, nessa nova possibilidade que vai surgir, não tenha dúvidas, é necessário que você use a sua força, o seu foco em aprender a adaptar-se. Você vai precisar aqui ser bastante resiliente, porque você de repente vai entrar em lugares que você antes não tinha entrado, ou vai ter que trabalhar de uma forma que você antes não trabalhou. Mas não tenha dúvidas que essa possibilidade vai te fazer muito feliz. Você vai encontrar pessoas muito generosas, pessoas que estão dispostas a te ajudar. Ó, olha o aliado novamente, pessoas que estão do seu lado para te ajudar, tá? Através da sua energia, da sua doação, você vai conquistar o seu espaço nesse novo lugar, nessa nova área independente. Não tenha medo de se mostrar, não tenha medo de se posicionar, de colocar as suas ideias, de mostrar as suas ideias, de mostrar seus posicionamentos, de repente. Não tenha medo de se mostrar, não fique acuado.
Não fique escondido, não fique se limitando, mostre-se, tá? É porque agora é hora de você sair desse período aqui de escassez, desse período de poucas possibilidades, desse período onde você teve uma limitação financeira e material muito grande, para que você agora recupere a sua estabilidade. É hora de você olhar para frente. Não tenha medo de voltar, não tenha medo de perder o emprego, não tenha medo de ser criticado, não tenha medo de qualquer coisa por se mostrar, tá? Porque essa possibilidade que vai surgir na sua vida, ela veio para você. Tá? Então, mostre-se, tá? É uma possibilidade que estava predestinada, olha aqui. Tá? Olhe para frente, sempre para frente. Errou? Agora eu já sei uma forma de como não fazer. Agora eu vou fazer certo, de outra forma. Errei de novo, faço de outra forma, uma hora eu vou acertar. E olha a experiência que eu tô ganhando. Então errar não é algo vergonhoso. Errar não é vergonhoso, tá? De repente você colocar uma ideia e não se aceita também não é vergonhoso. É uma ideia. Sabe? Já viram aquelas coisas da... Acho que foi do Harry Potter uma vez que eu vi, que a pessoa que criou o Harry Potter, se eu tô enganada, gente, me perdoem, mas eu acho que era Harry Potter mesmo, que ele tentou, a criadora tentou lançar o filme do Harry Potter várias vezes e foi rejeitada por várias editoras, até que uma editora aceitou e se tornou esse sucesso gigantesco, e depois todas as outras editoras que rejeitaram o projeto quiseram publicar os livros, quiseram, sabe? Então, assim, não se limite por conta dos nãos que você pode ouvir eventualmente. Não estou falando que você vai ouvir. Estou falando que, eventualmente, você pode, pelo medo, atrair alguém que te rejeite, porque o medo atrai, tá? Então, assim, esteja aberto, esteja confiante. Essa possibilidade vai te fazer muito feliz, vai te trazer bons frutos. Você vai conquistar um espaço ao lado de pessoas muito importantes e pessoas que estão generosamente, verdadeiramente dispostas a te auxiliar e a construir algo com você nesse novo caminho por onde você vai trilhar, certo? E você vai ser recompensado financeiramente por isso, tá? Vamos ver o que mais aqui para vocês, escorpianos. Aqui eu senti, escorpiano, que você se cobra demais, tá? Você tem metas muito auspiciosas para você, mas é como se você... Isso não é ruim, ter metas muito auspiciosas não é ruim. É como se você se sentisse ao mesmo tempo muito capaz. Você reconhece que você tem o dom. Você reconhece que você tem uma criatividade gigantesca. Você reconhece que você tem um potencial enorme. Mas por algum motivo você não consegue demonstrar isso. Você tem um medo que você até se irrita, sabe? Você se irrita. É como se você tivesse uma ideia incrível. Só que na hora de passar essa ideia, você não consegue. É como se alguma coisa te travasse. E aí depois você se irrita. Caramba, por que, que eu não fiz direito? Por que, que eu não fiz melhor? Você se cobra demais, tá? Porque você... Por algum motivo aqui, você tende a se diminuir. Pode ser uma crença limitante em relação ao dinheiro, tá? Não sei. Pode ser alguma coisa, algum reflexo de alguma coisa que você viveu no passado, não sei. Ou alguém que te diminuía. Ou uma coisa, sabe aquela uma coisinha que alguém te fala e fica no seu subconsciente, daí martela, martela, martela. E mesmo que você nem lembre, nem faça, mas fica no subconsciente te travando. Sabe? É igual aquela sujeirinha no olho, que te faz chorar, te faz chorar, te faz chorar, e aí até que você tira, não resolve, né? Tá? Mas você tem muita capacidade. Agradeça, inclusive, o dom que você tem, tá? A inteligência que você tem. Não é motivo de preocupação. Você... Por que isso, escorpiano? Seu... Ah...
Meu Deus. Olha aqui. Mau uso do poder com pensamentos. E ainda preocupação aqui. É como se você na sua mente criasse suas próprias fanfics. Sabe, aqui estou conversando com o escorpiano que é fanfiqueiro. Mas é fanfiqueiro por lado negativo. Pra quem não sabe, fanfic é quando você fantasia uma situação, tá? Uma história, assim. Então, você fantasia situações por um lado negativo aqui, escorpiano. Sabe, é como se você tivesse uma boa ideia. Você fala assim, mas se não gostarem? Mas se falarem isso? Mas se falarem aquilo? Mas, e meu Deus? Sabe, você vai criando essas caraminholas e aí você vai se enrijecendo, você vai travando seu potencial. Pode não, canceriano. Você tem um potencial enorme aqui. Você tem que trabalhar aqui o que os seus mentores estão pedindo. Você precisa trabalhar a sua expressão. Faça um curso de teatro, de repente. Comece a treinar a sua fala. Comece a treinar a sua expressão para que você consiga se expressar com mais naturalidade. Tá? Porque a sua particularidade vai atrair muitas pessoas poderosas, muitas pessoas que vão te recompensar por isso, trazidas pela sua espiritualidade, tá? Não tenha dúvidas, mas é necessário que só... Isso não é um problema, não, escorpiano, não entenda como um problema. É um problema se você continuar assim, mas o que eles estão dizendo? É apenas porque mesmo que você se trave, eu vejo que você consegue, né, demonstrar o seu potencial, mesmo que minimamente. É como se você precisasse aqui só destravar, sabe? Vamos supor que tenha um copo, e o copo tá cheio pela metade, tá? Então vamos supor que a ideia que você teve seja o copo inteiro, mas você só consegue demonstrar metade, porque você, alguma coisa te trava, é isso que eu tô sentindo, alguém que se trava pela mente, né, aqui. Tá? Porque nós temos três cartas que falam da mente. Então é só de você treinar a sua expressão. Pode ser alguma pessoa que, inclusive, tenha dificuldade de demonstrar o sentimento. Tá? Certo, escorpiano? Faça um curso de teatro. Trabalhe a sua vergonha. Algumas pessoas aqui têm vergonha, não é nem medo. É uma vergonha de falar em público, de conversar com os outros. É uma vergonha que eu senti agora, sabe? Uma timidez muito grande. Então você precisa trabalhar a sua expressão corporal, a sua autoafirmação aqui. Trabalhe também os chakras mais básicos, né? Que são os chakras que enraizam a gente aqui nesse mundo. Equilibre os chakras mais básicos, tá? Deixa eu ver aqui. Por mais que não queiramos aceitar, quando gostamos de alguém, é porque. Por mais que não queiramos aceitar, quando não gostamos de alguém, é porque, de alguma forma, essa pessoa é o nosso espelho. Algumas pessoas têm trauma do passado aqui, do ensino médio, tá? Que começou a bloquear essa questão da sua expressão. Ou do jardim. Eu sinto mais forte no ensino médio mesmo, tá? Alguma situação que você passou no ensino médio, de bullying, de alguma coisa assim, que você começou a ficar muito retraído, assim, com medo de acontecer de novo, né? Ajudar uma pessoa a trilhar o seu caminho é diferente de fazer o percurso por ela. É preciso confiar na vida e nas pessoas. Erros do passado pertencem ao passado, certo? É hora de mudar os pensamentos. Hábitos aprendidos e repetidos mecanicamente não cabem mais neste momento. Ok, escorpianos, então é isso. Curtam, comentem e compartilhem. Se você não encontrou nada aqui para você, olha aqui no card, na sua playlist, que você pode encontrar alguma coisa lá. Então, se expressem, se mostrem, não tenham medo, porque o potencial de vocês é gigantesco e vocês vão conseguir conquistar o espaço de vocês. Nesse lugar novo, nesse novo curso, nessa nova área, tá bom? Nessa nova cidade, se você tá se mudando, enfim, tá? E se você chegou até aqui e ainda não é inscrito, se inscreve, né? Vamos ajudar a amiga aí, tá bom? Um beijo, nos vemos na próxima leitura. Até lá!